E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Patrick e estamos mais uma vez com mais um vídeo. E hoje eu trouxe um vídeo diferente. Vocês podem estar vendo que vocês estão me vendo, né? Vocês podem estar vendo que estão me vendo. Mas eu trouxe um vídeo diferente. Eu trouxe um vlog, né? Mas também vai ter um unboxing e gameplay. Então acaba sendo uma mistureba de vídeos. Eu comprei equipamento novo, tá? Eu comprei, acho que foi antes do. Não, foi mais ou menos depois do Natal. Ou foi antes do Natal, não lembro. E chegou algumas coisas, mas faltou uma coisa que era a principal que eu tava esperando para mostrar para vocês. Então, a gente tá aqui hoje e hoje eu vou mostrar o que eu comprei de novo, beleza? Bom, a primeira coisa que eu comprei foi esse monitor aqui, ó. Vocês estão vendo ele, né? Eu tô aparecendo lá. Eu tô me vendo aparecendo duas vezes. Eu comprei esse monitor, certo? E assim, ele é muito bom. Ele é super leve. Tá aqui a caixa dele, ó, para vocês verem. Que a caixa, eu não lembro se eu comprei na Ricardo Eletro ou se foi no Walmart, mas foi um das dois. Tava o mesmo preço nos dois e eu não lembro qual que eu comprei. Mas ele é muito bom, tá? Eu vou mostrar aqui o que que ele vem. Na verdade, ele vem mais embalagem que tudo, ó. Se vocês forem ver, ele tem mais embalagem que qualquer coisa, tá vendo? É mais embalagem que tudo. O que que ele vem a mais? Fora o cabo aqui, né? O cabo de energia, o cabo de coisa. Esse pedal aqui, esse apoiador aqui, ele é solto, tá? Esses dois aqui é solto. Você só encaixa, eu não vou tirar aqui pra mostrar pra vocês, porque ele. Depois pra encaixar um saco. Aí ele também vem o certificado e vem um CDzinho. Cadê o CD? Ah, meu Deus, cadê o CD? Puta merda, perdi o CD. Ah, tá aqui, ó. E eu também venho um CDzinho de instalação. O legal dele é que foi o primeiro monitor que eu vi que não tem botão. O único botão que ele tem é esse aqui, ó, de ligar. Não, não dá, acho que não dá pra vocês verem, mas tem um botão aqui, ó. Vendo uma luzinha? Esse é o único botão que ele tem, o de ligar. Ele é todo configurado por software. Então, tipo, você não tem botão, você configura pelo computador. Tem um aplicativo chamado iMenu. E aí você configura ele, você aumenta o brilho e tal. Esse é o brilho mínimo dele. Se eu colocar no máximo. Fica, tipo, muito, muito bonito, só que, tipo, você tem que estar com a janela aberta. Eu tô com a janela fechada aqui, mas, tipo, tem que estar muito sol para você conseguir enxergar direito, porque fica muita luz, entendeu? Ele é bem forte. E, tipo, as cores dele são muito vivas. Esses dias eu tava assistindo um filme chamado Verão em Staten Island. E é um vídeo bem, um filme bem legal. E, tipo, os salva-vidas, eles. A roupa é bem vermelha, tipo, muito vermelha, ficava muito vermelho. Então eles iam andando assim, ficava aquele vermelho assim. Aí tinha os guarda-sol assim, aí os amarelos assim do guarda-sol, tipo, muito brilhante. Nossa, cara, é muito. Esse monitor é muito bom. Então, agora as qualidades dos vídeos eu vou poder enxergar melhor. Porque antes eu tinha um monitor de tubo, ele tá ali, eu não vou mostrar pra vocês, mas ele tá ali, ele pesa uns 5 kg, eu também não vou trazer aqui, tá? Mas ele tá ali e ele trabalhou bem, mas tipo, ele era meio embaçado. Pra quem usa ou quem já usou o monitor de tubo, sabe que ele é embaçado, né? E agora eu tô com esse monitor, ele é bem nítido e eu gostei bastante desse monitor, achei ele bem legal. Outra coisa que eu comprei foi um adaptador na Walmart, né? Vocês estão vendo aqui, ó, walmart.com, certo? E cadê a caixinha dele? Aqui. Aí vem o certificado de garantia, né? Tem que vir. E aqui a caixinha dele. Ele é mais ou menos desse tamanho. Então compara aqui com a minha mão, ó. Ele é mais ou menos do tamanho da caixa mesmo. Eu já comparei. Eu não vou tirar ele porque eu tô usando ele pra gravar esse vídeo, certo? Porque eu preciso de internet. Então ele tá ligado aqui no computador. E ele é bem bom. Ele é bem bom. Ele é bem bom. E ele é muito bom. Eu recomendo pra vocês. Tipo, ele não substitui o cabo, né? Todo mundo sabe que adaptador não substitui cabo nenhum. Mas ele é muito bom. Ele é bem rápido. Ele é 300 mbps. Eu paguei R$ 40 nele. Ah, é, o monitor, esqueci de falar o preço. O monitor foi, acho que, 260 por aí. Eu peguei na promoção do Walmart, ou foi da Ricardo Eletro. Os dois estavam no mesmo preço e aí eu acabei pegando um dos dois. Eu não lembro qual foi. Beleza? Então tá aqui o adaptador. Ele é muito bom e recomendo pra vocês. E a terceira coisa que eu fiquei esperando a semana inteira. Eu fiquei esperando a semana inteira isso. E tá aqui. E eu comprei na Kabum. E. Sabe o que é? Minha placa de vídeo, cara. Eu comprei uma HD 5450 da TI AMD, né? Mas ela não é da AMD AMD, né? Ela é da Power Color. Foi a mais barata que eu comprei, acho que foi 100, 146. 146 mais o frete, aí deu uns R$ 160. E ele tá aqui, certo? Ele foi o que mais demorou, porque foi o último que eu consegui pagar, né? Que deu uns problemas de pagamento. E ele foi o último que eu consegui.
comprar, certo? Então eu trouxe aqui, tá fechado. Vocês não sabem o quanto que eu esperei pra gravar esse vídeo, porque eu só ia abrir a caixa quando ele chegasse. Ele chegou faz umas 3 horas, então eu tô há 3 horas aqui esperando pra abrir essa caixa, vocês não têm noção. Então vamos lá, eu vou abrir aqui, deixa eu ver, vamos colocar num lugar aqui pra vocês verem também, né? Então vamos abrir aqui, certo? Pronto, tá aberto, pessoal, certo? Tá aqui, vamos abrir, vamos ver o que tem dentro. Eu sei que tem... Eu conheço a Kabum e manda isso aqui, ó. Plástico. Manda muito plástico, cara. Eles têm um medo de quebrar essas porra. Tá, mas tá aí, ó. Plástico. Vou vender o plástico, né? E tá aqui minha maravilhosa. Ai, que delícia, cara. Olha isso. Radeon HD 5450. Mano, eu tava esperando um ano inteiro pra essa placa chegar. Mentira, um ano inteiro não, mas eu tava esperando muito esse dia, mano. Na boa. E ela tá aqui, tá lacrada, tá vendo? Ó, tá lacrada. E vem aqui o certificado de garantia, né? Tudo vem um certificado, tem que vir, né? Como vocês podem ver aqui, ó, Kabum, tá vendo? E ela tá aqui, vamos abrir ela. Deixa eu abrir com cuidado. Aberta, certo? Tirei do plástico. Vamos abrir. Ah, meu Deus, pera aí que tem que cortar o lacrezinho aqui. E aí, pessoal? Saindo. Ah, e aqui minha placa. Maravilhosa placa. Olha, tá tudo embalado. Meu Deus, quanto plástico. Isso é medo de quebrar, hein? Ela veio também, veio o CDzinho de instalação, né? Óbvio que tem que vir, mas eu posso baixar também, não tem problema. Veio o manual, só que eu não preciso ler manual, né? Mas normalmente as pessoas leem manual, certo? Mas tá aqui o manualzinho dela, certo? E ela está aqui, vamos abrir ela. Ó! Oh, e tá aqui a placa! Olha isso, moleque! Peraí, foca aqui. Foca, celular. Olha que maravilha, meu Deus! Que isso? Coisa linda. Olha, que maravilhosa. Olha, que isso, mano. Mano, que linda, ó. HDMI, DVI e VGA, certo? Então, ela não tem... É, ela é só dissipador, ela não tem cooler, né? Mas ela não esquenta tanto. Ela não é uma placa pra jogo, tá, pessoal? Ela é uma placa simples, eu comprei, é porque eu já tinha comprado um monitor, se não comprava uma plaquinha melhor. Mas essa placa aqui, ela é simples, tá? Ela não foi feita pra jogo, mas pra mim renderizar os vídeos vai ficar muito melhor pra gravar alguns vídeos. Porque vocês sabem, eu só gravo o jogo antigo, GTA e Need for Speed, só isso. Então, pra mim é uma placa muito boa, certo? Pra mim, né? No meu caso. Como eu não jogo jogos mais avançados, no máximo que eu jogo é GTA 4 ou só. Eu não jogo mais nenhum jogo assim muito avançado. Eu jogo CS, mas eu jogo 1.6 ou Source. Mas os dois rodam nesse PC com a placa que ele tem aqui onboard. E agora eu tenho uma offboard muito legal, cara. E eu gostei bastante dessa placa, mano. Quando eu vi as configurações dela, tá aqui, ó, AMD, pra vocês verem. Aqui, ó. Foca. Aqui, ó, AMD, cara. Meu Deus, mano. Putz. Olha que maravilha, velho. Fiquei esperando isso aqui. Fez todo. Meu Deus. E chegou. Então é isso, pessoal. Agora a gente... Eu vou fazer a instalação da placa, certo? Eu vou dar uma instalada na placa. Daqui a pouco eu volto e mostro como ela ficou no computador. Ah, eu nem apresentei meu computador. Pessoal, computador pessoal. Esse aqui é meu computador, pessoal. Esse aqui é a minha maravilha, meu amigão, ele que me ajuda a fazer os vídeos, beleza? Então, eu vou parar aqui o vídeo e daqui a pouco eu volto, beleza? Então, falou aí, até mais. Fala, pessoal, tô de volta. Bom, eu demorei bastante pra conseguir instalar ela aqui, né, na PCI. Eu tive alguns problemas porque ela não tava encaixando, eu tive que soltar a parte daqui e tudo mais. Pra quem já instalou placa sabe como é. Mas, ela foi um pouquinho difícil de encaixar aqui. Eu encaixei, só que ela não ficou bem encaixada. Aí o que que aconteceu? Eu ligava o computador e ela não ligava, porque ela não tava encaixada. Aí eu procurei drive,
Pensei que era problema de drive, mas não, ela não tava ligada. Eu até pensei nisso porque ela não tava esquentando. Agora ela tá um pouquinho quente, né? Eu vou mostrar ela aqui perto pra vocês. Aqui, ó. Ó, ela aqui, ó. Foca celular, foca celular. Aí, olha ela aí, ó. Tá vendo? Ela tá aqui, ó, tá vendo? Ela tá de boa. Tá, ela tá um pouquinho quente, né? Mas eu pretendo colocar um cooler aqui, certo? Pra dar uma esfriada nela. Pra esfriar o computador também, porque como ela tá esquentando aqui, o ar sobe, né? Mas ela tá aí, né? Tá vendo? Ela já tá funcionando certinho, já instalei o drive, já tá tudo certinho. E agora a gente vai jogar com ela. Eu quero ver quantos FPS vai rodar, como é que ela vai ficar, se ela é melhor. E agora a gente vai ver. Eu vou abrir uns jogos aqui e a gente vai jogar junto, beleza? Então, até o jogo. Então, falou. E aí, pessoal? Eu tô de volta aqui no Need for Speed, certo? Bom, pessoal, eu queria avisar que eu joguei um pouquinho antes, sem estar gravando, e rodou mais ou menos uns 60 FPS no menu, né? E 30 FPS certinho, 30 FPS no jogo. Porque, pra quem não conhece, o Need for Speed Underground 2, o limite dele é 30. Então, o máximo que ele roda é 30. Então, não vai passar de 30. Só que gravando fica 15. Então, vocês vão ver uma queda de FPS. Mas eu consigo rodar o jogo no máximo a 30 FPS, beleza? Então, vamos lá. Vamos no Spirit. Vamos ver aqui. Vou pegar essa aqui. E deixa eu pegar meus carros aqui. Vamos lá. Pegar uma Nissan GTR. E bora pra corrida. Bom, pessoal, eu já vou avisando, né? Vai ficar com um pouquinho de lag, tá? Mas desculpa aí, a culpa não é minha. A culpa é... não sei. É porque eu ainda tô usando o GXStory, que é um programa bom, que gasta pouca memória, mesmo assim. Pressado. Tá rodando 3 FPS agora. Eu vou mostrar um print aí, vai estar passando um print aí na tela. Deu rodando 60 FPS, pra vocês verem que ele roda realmente 30 FPS. Só que, né, fazer o quê? Gravando ele fica 14. É um saco. O máximo que ele já chegou foi 16 FPS. Então, ah, é um saco. Acho que é o processador mesmo. Teria que trocar o... merda. Teria que tocar o processador pra conseguir gravar ou comprar uma placa de captura, né? Fazer o quê? Vamos ver se a gente ganha pelo menos essa corrida. Mas legal, pessoal, eu nunca consegui rodar esse jogo. Nesse PC, eu nunca consegui rodar esse jogo a 30 FPS. Ainda mais no máximo, tá? Eu já consegui rodar 30 FPS no low do low, sabe? Tipo, sem textura, sem reflexo, sem nada. E eu tô conseguindo rodar a 60 FPS. E tá legal aqui, pessoal. Ah, é, eu pensei numa coisa agora. Deixa eu desativar aqui uma opção que eu acho que vai aumentar o FPS. Quer ver? Eu não duvido nada. Vamos lá. Aqui, ó, 3, 2, 1. Não, não aumentou não. Tá 16 FPS, ah, vai se ferrar. Vai, carro. Tá 15 FPS, ah, tá um pouquinho melhor, mas... ah, melhorou. Você quer melhorar, sabe? Porra, eu sou ruim, hein, velho. Oh, eu tô ruim, na verdade eu não sou ruim. Jogo de corrida eu não sou ruim, não. Porra, velho. É que eu ainda não acostumei com esse carro. Eu instalei esse carro esses dias, eu achei bem legal. Futuramente eu vou estar fazendo mais matinimas do Need for Speed também. Eu faço do San Andreas, mas vou começar a fazer do... puta que pariu, mas hoje eu tô pra bater nesses negócios do meio, hein? Filho da mãe! Burro, burro! Negócio na frente dele. Eu ia perder se eu fosse por ali, mas... né? Aê, moleque, ganhei. Então, pessoal, eu vou agora pra outro jogo. Acho que eu vou pro GTA, beleza? Então, até o GTA. Falou. Fala, pessoal, tô rodando a 14 FPS. Puta que pariu, eu não acredito. Mas tava 45, agora em a pouco. Eu vou
ativar NB Series pra ver o que acontece. Fica 13. Ó, vamos ver os reflexos dos carros. Essa NB Series é bem fraca, tá? Mas, vamos ver aqui. Ué, cadê o reflexo? Ah, tá aqui, ó. Bom, ativei a NB Series, tá 10 FPS, tá uma bosta. Deixa eu desativar, vai. Ah, continua na merda. Deixa ativado mesmo. Pelo menos fica mais bonito. Mas, pessoal, eu queria resolver esse problema dessa merda. Que fica assim, né? Mas eu acho que não tem jeito mesmo. Eu tô rodando o GTA San Andreas no low, certo? Tava 45 FPS agorinha. Eu fui só começar a gravar e ficou assim. Puta merda. Então, pessoal, pra gravar, realmente, eu vou ter esse problema. Vai ficar com lag. Então, desculpa aí, pessoal. Mas fazer o quê? Mas, pelo menos, pra jogar, vai... Tá bom, então... Eu vou dar um jeito, vou comprar a placa de captura. Mas isso aí bem mais pra frente, beleza? Ah, é, eu posso pegar meus carros, pera aí. Deixa eu pegar um carro meu aqui. Essa lag tá me irritando, velho, na boa. Deixa eu fazer um carro aqui. Aí, moleque, ó. Gostei desses reflexos. Bom, pessoal, vocês estão vendo que tá rodando 10 FPS, né? Tá bem ruinzinho. Se eu desativar NB Series, fica 11 FPS. Eu perdi 1 FPS. Nossa, que diferença. Puta merda, hein? Mas, fazer o que, né? É problema de processamento mesmo. Eu vou ter que comprar um processador novo ou comprar a placa de captura. Eu vou ver o que eu faço, beleza? Mas eu vou ficando por aqui, então, pessoal. Obrigado por assistirem. Se inscreva no canal, deixe seu like, favorite o vídeo, comente. Se você gostou da placa, se você gostou do monitor, eu vou estar deixando os links aí pra vocês, se vocês quiserem comprar também, tá? Dos três que eu deixei, tá? Eu também vou estar deixando o meu headset, se vocês gostaram do meu headset, né? Ele é bem legal, da Multilaser. E é isso aí, então. Eu vou ficando por aqui. Tomara que vocês tenham gostado desse vídeo. Avisando, eu vou viajar esse começo de ano, tá? Janeiro agora eu vou viajar, então eu só volto em fevereiro a fazer vídeo, beleza? Mas, fiquem aí com esse vídeo, tomara que vocês tenham gostado e falou!